Olá, sejam todos bem-vindos. Começa agora mais uma edição do nosso programa Saúde Animal. Passa rápido, né? Nosso encontro sempre uma vez por semana, a edição inédita do programa e sempre com assuntos de interesse, né, da população, pensando na saúde pública, pensando na saúde dos nossos animais, né, pensando também na alimentação de origem, produtos de origem animal. A gente fala de tudo um pouquinho aqui, sempre atrelando esses assuntos à importância da participação do médico veterinário. E isso sempre também graças a essa parceria com o Hospital Veterinário da Universidade de Marília, ao idealizador desse nosso projeto, professor Dr. Fábio Manhoso, a quem nós agradecemos, né, no início sempre aqui dessa edição. E hoje não vai ser diferente. Mais um assunto que você tem que prestar muita atenção. Vou já contar para vocês que nós vamos falar sobre as vacinas nos gatos. Que bom que hoje vamos ter um programa só para os gatinhos. A gente sempre fala dos cães aqui, mas a nossa convidada hoje vai dar uma atenção especial aos felinos. E ela vem pela primeira vez, né, Emiliana Fiorini, médica veterinária residente, está no Hospital Veterinário, além de todo o conhecimento, né, que vai levar consigo, também prestando esse serviço para a população de Marília. Seja muito bem-vinda. Obrigada. Prazer, Emiliana, tudo Obrigada. Bem? Obrigada, tudo certo. Tudo tranquilo? Tudo bem. Tudo bem. Você que vem pela primeira vez vai ter que contar a sua história também para nós, assim como o pessoal que vem passando por aqui. Pela primeira vez. Escolheu medicina veterinária, quem foi sua inspiração, de onde veio essa ideia? Então, não tenho ninguém, né, da minha família que fez ou que é veterinário. E, na verdade, desde pequena, sempre tive a atração pelos bichinhos. E a minha prima sempre me ajudava muito e me incentivava. E ela era voluntária num abrigo de cães abandonados lá de Avaré. Então, eu sempre ia com ela. E aí, com isso, foi cada vez mais me incentivando a fazer. Então, desde sempre, sempre pensei em fazer a veterinária. Isso, pra você já isso. Era algo resolvido. É, já não tinha... Teve não... sofrimento pra escolher. É, quando eu fui pro cursinho, já não, é isso que eu quero, não vou fazer outra coisa. Era só pensar em veterinária, não tinha nem como pensar em uma outra coisa. Falava, não tinha ideia de ser sendo outra coisa. É. E aí depois, ser... então, a sua escolha, você é de Avaré. Isso. Aí a sua escolha, depois pro curso... Aí eu percebi que além dos carinhos, né, amor que podia dar para os animaizinhos, eu podia ajudar um pouco a mais, né? Sim. Ajudando a melhorar a qualidade de vida deles, podendo ajudar na população e tudo mais. Aí você se formou, não foi em Marília? Não. Eu me formei na Unip de Bauru. Sim. E aí a residência, você veio para Marília, como é que foi essa escolha também para residência? Então, desde o final do curso, né, que eu já pensava na residência, porque a residência é uma coisa que te ajuda muito. Super importante. Te traz muito conhecimento, porque quando você sai da universidade, você tem aquela coisa, meu Deus, e agora? Tô perante ao mercado de trabalho, mas eu não me sinto preparada para isso. É, você tem a teoria, mas a prática você ainda... fica, né, aquele nervoso, meu Deus, será que eu vou saber fazer na hora que eu estiver diante do animal? É um momento tão importante quanto a escolha, né, isso. Da profissão, né, o momento da graduação, porque depois isso vai ser decisivo para você. Isso. Aí, como na minha faculdade não tem, né, residência, a gente tem um hospital veterinário, os veterinários de lá, mas não são residentes. Uhum. E aí, durante o meu estágio na Unesp, né, no meu estágio curricular, no final do ano, eu percebi o quanto era importante fazer uma residência. Sim. E aí, então, a partir daí que eu comecei a procurar faculdades que tivessem a residência. E como aqui em Marília, né, fica perto de Bauru, onde eu tenho minhas irmãs que moram, né? Uhum. E é uma cidade boa, então realmente me atraiu para vir para cá. E quando eu fui fazer a faculdade, eu tinha ideia de vir para cá. Mas acabei ficando em Bauru por conta que minhas irmãs já estavam lá. Sim, então já tinha isso. Um pezinho em Marília. É. Tá vendo como são as coisas? É verdade. Acabou vindo. Destino. Tudo tem hora certa, né? É, pra acontecer, isso é verdade. E aí você chega, essa estrutura, e como é que é isso pra você? Do que você imaginava, né? Então, é um pouco... Pra hoje? É assim, de questão de estrutura, é um pouco diferente do que eu tava habituada, acostumada, né? E aqui, às vezes, a gente tem um pouco mais de estrutura para poder trabalhar melhor com o animal, que lá em Bauru a gente não tinha. Uhum.
Mas na partir do momento que eu entrei, realmente dá aquele susto, né? Aquela coisa, nossa, agora pessoas Porque é um novas. movimento também ali, É, né? O sim, trabalho intenso. muito. Na primeira semana eu me sentia bastante perdida, né? Por conta que era tudo novo. O hospital novo não conhecia onde ficava as É, coisas. mas é só E questão de aí tempo. depois foi, já fui pegando o jeito, acostumando. E sempre tive ajuda bastante do meu orientador, que sempre me ajudou desde do início que eu entrei. Sim, é, isso faz toda a diferença. Então, Exatamente. é o que você esperava, você está se sentindo realizada e Sim, tranquila muito. para dar sequência aos seus estudos. Exatamente. Muito bem. Então, hoje nós vamos falar aqui, né, sobre esse esquema vacinal em felinos. Isso. Obviamente que o pessoal em casa já sabe da importância, né, das vacinas, mas às vezes não leva tão a sério, né? Você fala, ah, eu vou vacinar, mas amanhã eu vou, depois eu vou, né? E aí tem a vacina antirrábica, e a pessoa às vezes tem uma campanha, ela participa, não tem, não leva o animal, e as outras vacinas, né? Então É, vamos isso é. entender desde o início, né, a explicação que geralmente você dá para os proprietários da importância da Da vacinação e vacina. nos felinos especificamente. Por que que é tão importante, Emiliana? Então, na verdade, o que a gente tem de costume é que normalmente os proprietários eles tendem a vacinar mais o cão, né? Nunca, tem uns até que não têm conhecimento que existe vacina para Para gato, gatos. é? Então, normalmente, assim, vacina para gato é feita aquela vacina a de raiva, que é feita com 4 meses, né? Ou se não, às vezes já é feito depois de adulto, mas é importante fazer todo ano. Então, essa é o que os proprietários têm mais conhecimento em fazer. Mas a gente tem algumas outras vacinas. A gente tem dois tipos de vacina no mercado, e especificamente para felino. Uma que é chamada V4, né, que confere imunidade para 4 doenças, e a V5, que confere imunidade para 5 doenças. São todas doenças virais, e sim, bem, são importantes, porque algumas podem passar para a gente, tá? Principalmente uma, que pode vir passar para a gente. E se é um gato que ele tem contato com a rua, né? A gente fala que aquele animal que tem vida livre, é importante vacinar. Sempre é importante. Se você não Claro que consegue segurar o animal dentro de casa, é importante que você vacine esse E animal. esse também é um outro mito, né? Aproveitando aqui que você está falando, ah, gato tem que ter liberdade, meu gato, ah, tem que deixar sair. É realmente isso? Não, nem sempre. Às vezes a gente até fala, a gente orienta, ah, castra o seu gatinho já quando é pequeno, Porque porque se aí castrar, ele ele acostuma. tende a ficar mais dentro de casa. Porque tem gente que fala assim, ah, coitadinho, você não deixa eu ter o meu gatinho lá. E a gente, imagina, ele nunca sai, Nunca. não, nem consegue subir em muro, acho. Sabe quando é um gato? Não é? Aí fala, mas ah, esse gato não é tão assim parado, tão. Não, gente, é um gato tranquilo, não vai pra rua, a gente cuida o máximo. Nossa, mas não é natural, o gato tem que ir pro telhado, o gato. Ou não, não necessariamente, É né? verdade, porque assim, o felino, ele tem uma vida mais independente do que o cão. Então, o cão, ele é mais apegado ao proprietário, é aquela coisa mais doméstica mesmo. Agora, o gato, às vezes você não consegue segurar, é do instinto dele de querer sair. Mas às vezes tem alguns métodos que você pode tentar trazer, né, ele para ficar. Condiciona, né? Isso, desde pequenininho. Às vezes, quando você já pega um gato mais adulto, às vezes você acaba não conseguindo segurar mesmo. Porque eles têm, né? Eles tendem a É da sair natureza mesmo, é da deles, eu entendo. natureza E depende deles. muito da raça também, né? Isso. E varia, né? Depende também do animal. Tem Do gato, comportamento mesmo, é é. isso, porque tem gato que chega que, nossa, são super bravos, não deixa você mexer. E tem aqueles que são mansinhos de tudo, que sempre ficou dentro de É, e às casa. vezes mesmo castrando, né? Você fala assim, não, castrando vai melhorar. Eu vi já É vários uma depoimentos de tentativa especialistas isso. falando, olha, gente, pode ser que não É melhore isso. tanto, É uma né? tentativa, não que isso realmente Mas tem que vá cuidar, né? fazer Porque isso. tem, eles podem se machucar, né? Eles Isso. podem, hoje tem muita gente envenenando os animais, né? Podem sofrer algum tipo de violência, podem ser atropelados. Quer dizer, quanto mais a gente cuidar, né? Melhor. Mantê-los por perto, né? É melhor, menos Isso, e a risco. gente até fala da castração, que além de você conseguir, né, uma tentativa de você ficar com ele em casa, você também diminui a população, né? Porque Sem gato, dúvida. você tem muito mais gatos, a gente vê nas ruas mesmo, do que É, os castração nem se cães. discute, É, né? A castração é partir do momento que você tem um imprescindível. animal e você não tem a intenção, né, de mantê-lo para reprodução, para comercializar, não sei qual que é o intuito, mas é gato para casa,
é castrar. É, óbvio, exatamente. É uma coisa que todo mundo ideal. Deveria pensar Sim. nisso. Primeiro passo. Vamos ver foto? Vamos. Vamos, senão a gente fica conversando aqui. Vamos lá para as fotos, então. Esse que eu trouxe é de uma das doenças que confere da imunidade, né, da vacina, que é a rinotraqueite. Nossa. Então, ele tem bastante secreção ocular, secreção nasal. E isso aí, normalmente o animal pega tendo contato com outro animal. Então, teve contato, saiu animal, um gato de vida livre, saiu, teve contato com outro gato, que tem pela secreção, e aí se contamina. Tadinho. Vamos lá. Isso, olha, também a gente, ele tem bastante uma rinite, né, que a gente fala. Então, principalmente a secreção, o espirro, aquela descarga nasal. Nossa, fica bem ferido, né? Fica. Esse aí é, de uma outra doença, que é o calcivírus, né? Que ele também, ele comete principalmente a parte respiratória e a cavidade oral. Então, tem essas úlceras. Então, pega do lado da boca toda, você vê. Isso aí também é contágio a partir da secreção. Aí é de uma outra doença, a panleucopenia felina, né? Que a gente tem uma diminuição total das células de defesa. E a gente vai ter principalmente um animal magro, né? É, bem debilitado, aquele animal apático, que não come, que tem bastante emagrecimento. Gente, que diarreia, vômito. Meu Deus. Aí a clamidiose, que é uma doença que é zoonose, que pode passar pra gente. Então, ele vai ter é exatamente a conjuntivite, é o principal que você vai ver também. Bastante secreção ocular. E isso aí acontece quando o gato de vida livre tem contato com um gato que é infectado pela clamídia. Nossa, que judiação, né? É. E aí você vê, a gente sempre consegue acompanhar essas fotos, obviamente no estágio bem avançado e tudo, mas os primeiros sinais, né, principalmente, é que o gato, a gente não fica muito nesse contato como o cão, né, mas é possível já também acompanhar e evitar que chegue, né? Que chegue isso, por isso mesmo da vacina, para evitar que o animal se contamine. Então, mas ele já contaminado, por exemplo, né, os primeiros sinais... É, às vezes, e depende, às vezes a longo prazo, às vezes que vai ter depois de um tempo que teve o contato com o animal infectado que vai vir e apresentar os sintomas, né? Muito bem. Nós vamos fazer um intervalo aqui rapidinho para chamar a palavra do aluno. Ok. E aí na volta, outros detalhes, né, de orientação, porque é um assunto que é longo, né? Pode se estender, mas aqui a gente vai tentando só, até meio que superficialmente, só para alertar você mesmo, né, da importância, principalmente com os felinos, que não podem ser deixados de lado, né? Em hipótese alguma. Vamos então para a palavra do aluno, a gente já volta. Eu sou de São Paulo, eu escolhi medicina veterinária porque sempre desde pequena foi o meu maior sonho e também porque quando eu era pequena eu sempre pegava todos os cachorros da rua, então minha casa virou praticamente um canil. E aí por afeições, por cuidado, por zelo, eu optei por veterinário, mas a primeira instância. E aí eu acabei fazendo ciências biológicas e aí depois eu vi que não dava e eu vim de novo para veterinário. Na verdade eu fazia faculdade de veterinária em outro lugar. Eu não gostei muito da estrutura e nem dos professores. E fazendo pesquisas, as pessoas falando, eu optei pela Unimar, pela infraestrutura, por ter muito mais carga horária, pelas aulas práticas que tem uma qualidade bem melhor, pela instrução dos professores que são muito bons. E você também tem a oportunidade de fazer estágio, né? E aí você pode optar pela área que você quer. Bem, tá aí, mais uma palavra de aluno, é importante isso, né, porque reforça tudo que a gente conversa aqui e acaba motivando sempre aquelas pessoas que ainda estão indecisas na escolha verdade. Da profissão ou na escolha, né, da faculdade ou isso. Da cidade, então fica aqui do local, né, do da universidade. Né? Nossa, muito bom ouvir o entusiasmo, eu falo sempre isso aqui. Olha, Emiliana, vamos voltar então para você enfatizar, né, alguns detalhes isso. E ainda mais duas doenças. Isso, tem a FIV e a FeLV, que a gente conhece, né, que é a FIV é a AIDS felina e a FeLV é a leucemia felina. Então, essas doenças, tem, às vezes o animal passa muito tempo assintomático, às vezes por longos anos. Isso,
A gente fala que ele vai trazer alguma coisa a longo prazo. Então, aquele animal que sempre teve vida livre, que não é vacinado e que aí depois, no final, ele acabou, no final da vida, começa a apresentar os sintomas. Uhum. Então, assim, na FIV, a gente vai, às vezes, a gente acaba nem conseguindo fechar o diagnóstico, que acaba, um diagnóstico muito difícil de se realizar. Porque, às vezes, o animal é cometido por umas infecções secundárias, entendi. E aí depois que você vai conseguir que descobrir até rastrear qual é a causa primária. E no caso da FeLV, né, o animal ele começa a ter alguns problemas reprodutivos, neoplasia. Então, aí que você vai conseguir, né, ou tentar relacionar com a FeLV, né, melhorar a anamnese, saber se esse animal é vacinado, uhum. se sempre teve vida livre, como que foi a vida dele, né? Como que é? Aí você tocou num ponto importante, né, da questão do momento da vacinação, saber se foi vacinado ou não, para aquelas pessoas Isso. que adotam os animais, né? Exatamente. Então, quando você não sabe, né, do passado dele, é bom começar do zero? Normalmente, né, se é um filhotinho, né, no caso, você acabou de adotar um filhote sim, você não sabe da origem dele, porque normalmente quando a gente sabe da origem, se a mãe foi vacinada, se esse animal já tem alguns anticorpos maternais, às vezes você pode prolongar um pouco, então acabar vacinando com 60 dias. Tá. Mas quando você não sabe a origem do animal, o ideal é já vacinar com 45 dias. Realizar 3 doses com intervalo de 21 dias. Uhum. E depois, ao quarto mês, realizar, né, a vacina da raiva e depois repetir as 2 anualmente, tá? Tá. E aí, se for adulto, né, você já recolhe um animal isso, maior? Se você for adulto, né, se já é um animal adulto, você pode vacinar. Só que aí, no caso, é feito 2 doses, uhum. não é feito mais as 3 doses. Porque a gente fala que a terceira dose é para células de memória, né, que o animal, o filhotinho, ele tem a janela imunológica, já o adulto não. Tem uma diferença na parte imunológica, então por isso a diminuição das doses. Então faz 2 doses também com intervalo de 21 dias e depois repete anualmente. Sempre também interessante, né? A pessoa adota o animal, aí vem a questão da posse responsável. Você fala, ah, mas agora ele tem uma casa, tem a areinha dele, o gato, né? Tem a raçãozinha... Tá protegido. Não. Só sim. que não. Exatamente. É assim, tem que fazer um check-up, uhum. né? Passar por alguns exames que são indispensáveis. E isso, principalmente... Sabe o que você tá trazendo para dentro de casa? Principalmente se você não sabe a origem do animal, sim, né? Porque se você adotou, né? Não, é impossível saber, não é? Então, mesmo nos abrigos, né? De alguma isso. maneira ele chegou ali e uma pessoa passou para outra, chegou no abrigo, pronto. Ninguém sabe de onde veio. Então, é fundamental, não é? Porque isso. você está trazendo para casa, isso é muito sério. Aí nós vamos falar da saúde da família toda. E a gente até, alguns proprietários, a gente fala assim, fazer o teste, né, da FIV e FeLV, ver se realmente esse animal não tem, para depois fazer a vacinação. Uhum. E alertar uma coisa muito importante, sempre levar ao médico veterinário para fazer essa vacina. Claro. Porque tem muitos lugares aí, né, que fazem... as vacinas que a gente fala não ética, né? Então, a gente não sabe como que essa vacina foi conservada, foi transportada, foi sim. armazenada. E o animal tem que estar saudável para receber essa vacina. É isso que eu ia te perguntar. Isso é o principal. Por isso também, eu ia chegar nesse ponto. Aí você faz, né, passa pelos isso. exames, né, faz toda a avaliação. Isso, faz uma avaliação. Se ele tem condições isso. de receber a vacina. Isso. Né? Porque o que pode acontecer se ele não tiver em condições de receber a vacina? Então, ali a gente pode debilitar ele, né, um pouco mais. Às vezes o animal já não está com a imunidade ideal. Uhum. E às vezes ele não produz o anticorpo que então, era o não desejado. Dá o resultado. Não dá o resultado que realmente seria o principal, né? Que é proteger o animal. Sim. Nem sempre você consegue conferir a imunidade para ele quando ele está com algum problema de sistemicamente, né? Uhum. E aí, por isso, sempre levar o profissional para ele avaliar, saber se realmente esse animal está apto para receber essa vacina. Todo cuidado é pouco, sim. né? Você falou do período a partir de 45 dias, dependendo do caso. Isso. A fêmea, se estiver amamentando, né, estiver gravidinha, como que funciona, né, a vacinação nesses casos? Nesses casos. Então, o certo é sempre se você pretende, né, colocar a fêmea para cruzar, fazer essa vacina antes.
Mas o ideal é não fazer quando a fêmea está gestante, né? Então, sempre ideal fazer antes. Então, por isso que a gente não sabe o que, que pode acontecer, né? Se pode acarretar algum por problema para os filhotes. Também isso. Quando você vai adotar, né? Isso. Imagina, você se saber. Ela tá gestante, você vai vacinar. É. E... Nossa, exatamente. Muito... Então, sempre é bom vacinar antes da gestação, não durante. Sim. Às vezes, exceto alguns casos, né? Se você vê que tem a necessidade. Cada caso é um caso. É um caso, né? Isso. A partir de uma avaliação, você achar que realmente, o veterinário achar realmente que é necessário fazer a vacinação, aí depende da conduta de cada um. Sim. Mas o ideal mesmo é vacinar antes. Mas como o gato é um pouco mais difícil, né? Não é que... É só se for aqueles gatos... De raças mais tradicionais, né? Sim. É diferente de cão, né? Às vezes as pessoas não tomam tanto cuidado como é com o cão. É. Mas, felizmente, a gente fala, né, que... Eu tô até vendo já, o pessoal assistindo deve morrer de rir das coisas que eu falo. Porque eu falo gravidinha, falo parece coisa... Mas é mais ou menos como a gente trata os animais, né? E aí, também essa ideia de falar que o gato é o novo cão, né? Mas é que tem gente que fala. E realmente, em muitos países... A gente já percebe isso, né? A aproximação, há algum tempo atrás, não se via tanto. A gente via até o gato na coleirinha. Porque o gato passa essa sensação de ser mais forte, como você falou, ele é muito independente e tal. Aparentemente requer menos cuidados, o que não é verdade. Mas, felizmente, acho que essa aproximação, as pessoas estão tendo menos receio, né? Do gato em si. Que fala, o gato não dá atenção pra gente, ou de tão independente ele não é tão carinhoso, e não é verdade. É, isso, né? É. Então, esse é o lado bom da aproximação do gato, tá mais dentro de casa, ter mais gatos em casa. Isso. Vem aumentando esse número. É, isso, né? É verdade. Os gatos sendo tratados da mesma maneira como os cães. Os cães. E aí a gente percebe a resposta deles, né? Como eles são. É que tem, depende, né? Tem pessoas que têm aquele cuidado com o gato, mesmo com o cão. E alguns já acabam como acham que ele tem a vida mais independente, acabam não dando uma certa atenção como deveria, né? Isso, como eu disse, isso. Tem muita gente que acha que nem existe vacina para felinos, porque não é tão comentada, não é tão falada como é para cães. Por isso que eu fiquei feliz quando eu falei, vamos falar de felinos hoje, né? Porque você fala de cães e tal, mas o programa todo para os felinos, porque todo cuidado é pouco. Isso, né? É verdade. E aqui é só um pouquinho ainda do que a gente do teria para falar. Né? É, você exatamente. Volta outras vezes para a gente falar mais de gato. Oxe, você gosta muito de gato? Eu gosto. Assim, eu antes eu não gostava muito, né? Eu tinha um receio de mexer com os gatos. Mas aqui, assim, até que eu tô tendo um pouco mais contato com gato, então a gente acaba se apegando também. Mas eu gosto dos dois, eu não tenho preferência. É, porque toda a questão do jeitinho, né? Saber onde tocar direito, né? Isso. Que eles ficam mais tranquilos, mais calmos. Ah, é fascinante, né? É, isso é verdade. Eles são muito especiais. Banho temos pra gato. Ah, o banhinho. Aí, pergunta que tá chegando pra nós. A questão do banho. Porque a gente também tem visto aí com frequência, antes mal se falava, imagina gato e água era uma coisa. Exato. Que, ó, não tinha nada a ver uma coisa com a outra. Quantos vídeos na internet, gato na torneira, gato na pia. Né, arranhando todo mundo que não quer tomar tem o banho. Uns que parecem que tão felizes na água, quer dizer, a necessidade e até onde a gente pode chegar com essa história. Então, você pode, né, é até indicado dar o banho no gato, como assim o cachorro, né, toma. Mas você não precisa dar com aquela frequência, que nem cão, toda semana você dá o banho. Mas é sempre bom, né? Sempre seguindo cuidados, isso, né? Com isso. O ouvido, questão da temperatura. É, não deixar muito quente, também não muito fria. Uhum. Sempre tomar cuidado em questão de não deixar entrar água nos ouvidos. Então, sempre essa questão. Mas o banho é essencial para qualquer ser vivo, né? É, claro. Porque a gente achava... Também é um mito, né? É. Yeah. De imaginar gato tomar banho, mas é questão de hábito. Isso, tem muitos que não gostam, mas quando você tem... Acostuma desde pequeno, eles acabam não gostando. Não podem tomar água. É, isso é verdade. Mas os que pegam já depois de adulto, tem uns que é difícil de você acabar acostumando. Agora, também uma outra dúvida. Com a temperatura, queda de temperatura, frio, né? Que também a gente pensa no cachorro, roupinha. Esses dias eu vi também uma imagem na internet que me chamou a atenção. O gato de roupinha. Falei, ah, meu Deus, o gato agora de roupinha. Mas eu li que eles também são sensíveis, suscetíveis a alguns problemas em relação à queda de temperatura. Ou exposição, né? Uhum. A um tempo mais úmido, a vento. Quer dizer, também
É, essa questão da roupinha vai depender do animal, se ele aceita ou não. Exato. É que tem como cachorro, tem cachorro que aceita por roupa, tem Mas cachorro que não. Mas pode fazer mal para ele a exposição, né? Isso. Falta de cuidado. Isso, sempre tem que... Os mesmos cuidados que você tem que ter com o cão, você também tem que ter com o gato. Uhum. Então, ele gato também pode ter uma pneumonia, uma Isso. coisa assim. Então, sempre é ideal tomar cuidado em questão de temperatura ou quando tem a queda de temperatura. Uhum. Então, sempre... É, manter, ter um lugarzinho dele, aquecidinho, não precisa forçar ele ficar com a roupa, claro. Mas só dele ter o lugarzinho dele, se ele tiver frio, ele vai. Ele se vira. É, ele vai pro lugarzinho dele, ele se esquenta. Um jeito. O importante é ter um espaço, né? Pra isso, é você proporcionar pra ele até, e ele vai buscar. Isso. Isso que é importante. Exatamente. Se ele tiver ali o cantinho dele, ele tiver frio, ele vai buscar. É. Ele vai pro cantinho dele. Tem que ter limite. Isso. Não é? Isso é verdade. Gente, tem que separar um pouco as coisas. Vamos oferecer as opções e deixa eles escolherem. Isso. Olha, Emiliana, a gente tem que encerrar, infelizmente, conversa muito boa, mas eu sei que você vai voltar e aí a gente vai dar sequência aqui a esse papo. Tá certo. Eu já te agradeço, viu, pela atenção. Eu que agradeço. Pela participação, desejo para você muita sorte, muito sucesso. Obrigada. Né, que você possa realizar, concretizar tudo que você tem de planejado aí para sua vida, viu? Obrigada. Muito obrigada por ter vindo. Eu que agradeço. Manda um abraço para todo mundo lá. Pode deixar. Tá bom. Olha, nós vamos encerrando então aqui mais uma edição do programa Saúde Animal. Espero que você tenha nos acompanhado. Se tiver alguma dúvida, só enviar lá para a nossa página no Facebook, é o programa Saúde Animal. E você também vai ver e rever esse programa, né? Que em breve também já estará o arquivo lá à sua disposição, tá bom? Curta a página, compartilhe, mostre para os seus amigos, faça parte desse nosso grupo aqui, sempre pensando no bem-estar animal e bem-estar da população de um modo geral, né? Que é saúde pública, medicina veterinária, olha, estão mais próximas do que você pode imaginar. A gente volta, se Deus quiser, na próxima semana com mais um Saúde Animal inédito para você. Até mais.